Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que esteja todos bem. Gente, o motivo desse vídeo de hoje é o seguinte: eu estou aqui, ó, em outra cidade. A gente estava morando lá em Santa Catarina e resolvemos voltar aqui para nossa cidade. Nós estamos morando em Rondônia, tá? Moro em Paraná. E aqui, gente, é muito calor. Quando a gente chegou aqui, a gente estranhou um pouco, né? Muito quente, muito calor mesmo. Comecei até a sentir umas alergias aqui na mão, coçando, né? Mas a gente já está acostumando. Tem uma semana que a gente chegou aqui, tá? Por isso que eu não postei mais vídeos. Foi tudo muito rápido, a nossa decisão de vir pra cá. E estamos aqui agora, tá? Vamos continuar aqui postando vídeo no canal. Tem bastante vídeo, tem bastante novidade para mostrar aí para vocês. Uma das novidades é esse pé aqui, ó, de mamão. Que logo, logo a gente vai tirar ele daqui, porque ele é feito uma porquinha nele. E a gente vai colocar ele no vaso. Então, tudo isso vocês vão acompanhar aí, tá? Transportando aqui esse pé de mamão, colocando no vaso.